a minha ideia hoje não é falar de pessoas, mas é mostrar para os senhores, com ciência de rede e com memória institucional, ou seja, com conhecimento adquirido por cada um dos policiais que trabalham com os senhores, ou aqueles que já passaram, os senhores conseguem montar uma estrutura de memória institucional. Eu vou tentar me fazer entender. Os senhores viram que eu sou um cara da área técnica, formado em... Falta engenharia elétrica ali, mas faz parte. E tudo que eu fiz foi na área técnica. Tá? Passa para mim o primeiro slide lá. Um povo que não conhece sua história está condenado a repeti-la. Eu vou mostrar aqui na palestra para os senhores que o fenômeno criminal ele é cíclico. O que aumenta é a violência e se diminui esse ciclo. Tá? E quando eu vou dividir a questão do crime violento contra patrimônio, eu não vou dividir em período histórico, não vou dividir em modalidade, mas eu vou dividir ele em quatro fases. Em um mundo centralizado de redes criminais, descentralizadas e flexíveis, o tempo disponível entre análise, descobrir o que está acontecendo e as operações combater o problema é cada vez menor. Na inteligência, a gente chama isso de princípio da oportunidade. Não adianta produzir conhecimento depois que a gente perdeu um policial ou perdeu ou deixou acontecer algum crime. Nós temos um problema com segurança pública no Brasil, porque a gente troca o pneu da viatura com a viatura rodando. E muitas das vezes a gente tenta resolver um problema sem entender ele. Para resolver um problema, temos que conhecê-lo. Depois desse slide, tinha uma frase do Coronel Visacco, que a gente, o Brasil não tem um problema de segurança pública, o Brasil tem um problema de segurança sistêmica. Eu até tirei porque eu sabia que o senhor ia citar. Mas é isso que eu quero tentar trazer para os senhores. Utilizando muito do que o Bruno Requião Cunha faz no Criminofísica, quando ele afirma que um indivíduo, você pode usar regras de sociologia para ver a questão da criminalidade com ele. Porém, quando ele age em rede, você consegue usar matemática e compreender aquele fenômeno. Então, dentro daqueles problemas difíceis que o Dourado passou para os senhores ontem, o que eu quero mostrar para os senhores é que existem soluções, existem técnicas que podem ser utilizadas. Porém, qual é o problema que nós enfrentamos hoje? Nós temos bancos de dados pouco populados, e com exceção à Polícia Militar de São Paulo, que lá você consegue, tanto a Polícia Militar quanto a Polícia Civil, você consegue tirar dados de procedimentos lá da década de 70, a maioria dos bancos de dados das polícias brasileiras, eles são dos anos 2000 para frente. Então, esses problemas complexos que o Dourado colocou ontem, que são difíceis de resolver, é muito, talvez, pela falta de dados. E uma das coisas que me fez estudar e talvez aprender, como o Dourado usou ontem, vou citar o Dourado de novo, acho que eu vou citar várias vezes, porque parece que a gente passou a palestra um para o outro. A gente viu que a melhor forma de se combater o crime é em rede. Quanto mais eu trago o problema só para a minha instituição e não atuo em rede, mais esse problema se torna complexo. Eu me lembro quando eu escutava, em 2015, quando me apresentaram à rede Alfa Bravo Brasil, eu ficava escutando um pessoal
falar sobre criminosos que eu nunca havia escutado falar. Eu nem sabia quem eram. Alguns que até hoje eu não consigo saber também. Depois de 4 anos no Ministério da Justiça, muitos deles começaram a me fazer certa... uma certa apreensão, um certo conhecimento sobre aquela criminalidade, porque a minha visão estratégica de Estado começou a ser nacional. Eu comecei a conhecer a realidade de 4 ecossistemas, 5 ecossistemas diferentes e de 27 polícias diferentes. E um grande problema nosso como policial é tentar resolver o problema sem conhecê-lo, ou seja, apagar fogo depois que pegou fogo. Eu acho que a ideia é fazer um acero para que não passe mais para frente. E a ideia disso aqui é passar para os senhores uma análise em rede, mostrar bonecos que dentro do cenário começaram com famílias na década de 80 e têm causado problema no Estado e no Brasil até hoje. Eu tenho um amigo em São Paulo que ele costuma falar que paranaense, quando vai para Campinas e vira assaltante, é problema. João Ferreira Lima, Luciano Castro, Zequinha, João Ferreira Lima, João da Ponto 50, Paulo Donizete, o vírus, está preso em Natal, é da região de Marmeleiro, são todos paranaenses. E hoje figuram como grandes assaltantes de banco. Graças a Deus, os 3 estão presos. Alguns até por obra de pessoas que estão aqui. A minha palestra anterior, ela falava sobre memória institucional. Uma palestra muito densa com relação à produção de conhecimento. Porém, hoje o que eu quero mostrar para os senhores é que, através da memória institucional, eu posso combater problemas. E a formação dessa memória institucional, ela pode ser feita por qualquer um, desde que ele tenha o interesse de fazê-la. O que é memória institucional? Capacidade de unir dados, informações e conhecimentos adquiridos ao longo do tempo por integrantes ou sensores da instituição, com o objetivo de fazer um repositório de dados tendo a finalidade de predição ou inteligência, sabedoria, através do aprendizado humano ou de máquina, para serem usados no presente ou no futuro pelas instituições. Não me adianta ter um policial todos os dias na rua produzindo conhecimento se isso não volta para uma instituição. Eu devo ter hoje em Curitiba umas 100 viaturas rodando. Vamos colocar no mínimo, 200 policiais. São 200 sensores que eu tenho, sensores humanos. Vocês imaginem a hora que eu começar a colocar tecnologia como o Google coloca e consiga captar os telefones celulares que estão em volta, os APs que estão em volta, ou seja, qualquer tipo de tecnologia ou radiação que está no ar. Qual seria a base de conhecimento formada para qualquer instituição? E hoje, eu não sei se alguém falou, dado é ouro. Se briga pelos dados. Todos os dias vocês recebem 10, 20 ligações aí e não sabem de onde esse dado saiu. E esse é um grande problema das instituições nossas. Ou seja, a maioria são instituições centenárias e aonde está essa memória? E aquele antigão que aposentou há 10 anos atrás? As prisões que ele fez? E uma das coisas que no AB, quando eu comecei, era tentar entender aquilo. Da onde veio aquele fenômeno? Como aquilo aconteceu? Eu dividi em períodos históricos e fiz a minha análise assim. O roubo a banco,
a formação de quadrilhas, a escalada de violência e o domínio de cidades. Dentro desse jogo de gato e rato de segurança pública e criminalidade, eu atribuo a algumas coisas. O crime, o enrijecimento, a, vamos colocar, a dureza, né? Você penaliza mais as empresas, bancos, empresas, as instituições se tornam mais seguras, aumenta-se a violência, muda a modalidade. E a ideia agora é passar para os senhores, dentro desses quatro períodos, mostrando como as redes se portavam em cada fase dessa, como as redes se portam hoje. Eu não vou entrar muito na ciência de redes, mas para quem gosta, eu recomendo o livro Criminofísica, do Bruno Requião. Bom, o início do roubo a banco. É formado por quadrilhas familiares. Eu coloco aqui os Ricardo e Viana. E os Ricardo e Viana são uma família do Ceará. Não tem nada a ver com o Paraná. Já achei pessoas ligadas a ele diretamente que começam a fase dos roubos de carros fortes no Paraná. Mas só para os senhores entenderem, essa família, que era composta por 7 ou 8 membros, ela sai do Nordeste na década de 60. Mais precisamente, em 67, esse cara começa a fazer roubo a banco na cidade de Piracicaba. Roubo a banco não, roubo a veículos. Em 70, ele começa a trocar veículos no Paraguai. Em 80, ele puxa a cana. Entre 74, por conta de tráfico de maconha, ele puxa a cana. Em 80, ele sai da cadeia. De 80 até a morte dele, só no estado de São Paulo, ele cometeu mais de 80 roubos a banco. Tá? E é o pai da grande maioria de assaltantes que eu citei até agora. Essa família ainda tem gente viva. Eles têm em torno de 3 a 4 mil alqueires de terra no Mato Grosso. Há pouco tempo atrás, eu li um artigo de uma pós-doutora, inclusive do Ceará, dizendo que o sul do país não tinha grandes assaltantes de banco. E por isso eu fui estudar os Oliveira. Alguém lembra dessa família? Alguém lembra aqui? É, tinha que ser você, né, mais velho? Marcelino levantou a mão lá. Os Oliveira são uma família de Vidigal, ao lado de Cianorte. Eles começam pendengas políticas. O pai é morto, seu Quintino é morto, por um delegado calça curta, que nem polícia era. Quando o pai é morto, um dos filhos estava nas fileiras da Polícia Militar do Paraná, o Wilson. Eu tenho os assentamentos funcionais dele, eu consegui isso. Eles mudam de cidade depois que eles conseguem se vingar, depois de 5 tentativas frustradas de matar esse calça curta, conseguem um intento, mudam para Munhoz de Melo, vão para o estado de São Paulo, se instalam na região de Campinas. Hoje essa família está muito envolvida no tráfico lá, mas já terceira e quarta geração dela. Mas os senhores vão lembrar de uma coisa, do sequestro do Wellington Camargo. Aí eu acho que todo mundo lembra. Essa família foi a organizadora do sequestro do Wellington Camargo. E os Ribeiro de Campos, eu coloquei na palestra, que os Ribeiro de Campos também têm uma característica, eles são gaúchos, se unem à família dos Oliveira depois da prisão de alguns dos membros, e hoje estão em Rondônia. Curiosamente, um deles também era policial militar, lotado em Foz do Iguaçu.
tanto o Wilson quanto o membro dessa família, que eram policiais, foram excluídos e dali foram para a intentada criminosa deles. Os Oliveira e os Ribeiro de Campos, eles se unem e vão para uma segunda geração de quadrilhas que eu vou mostrar daqui a pouco. Aumenta-se o crime violento contra patrimônio, ou roubo a banco no país inteiro. Por quê? Porque nas capitais criam-se as unidades especializadas e isso começa a migrar para o interior do país. Ou seja, aumenta-se a segurança, o crime muda. E a gênese prisional que vem para a segunda situação. Eu sei que tem muita gente do DPEM aqui. E eu costumo, hoje ainda na doutrina, não consta inteligência prisional. E eu vejo que é a maior fonte de informações que nós temos hoje. Por quê? Porque o berço de tudo o que está acontecendo hoje é gerado intramuros. Ou seja, os caras roubam, são presos, conhecem outros criminosos, a família está fora, as quadrilhas que antes eram familiares começam a se tornar núcleos familiares compondo uma quadrilha só. Passa para mim aí, dá um play aí, por favor. Aqui vão três casos emblemáticos no Paraná e alguns criminosos. Está sem áudio? Em 87 já tinha cordão humano. Esse roubo é o maior, é o roubo com o maior número de reféns no Brasil até hoje. Foram 300 reféns. 12 de dezembro de 1987. Moreno era um líder de assalto. Esse cara é pastor evangélico hoje em Londrina. E o outro era o Barba, que até hoje ninguém sabe quem era, paulista. Esse é emblemático. Goiôerê, a freira, que não era freira. Ela não usava mais batina, negociou todo esse assalto. Gélio Neuci da Silva é o criminoso desse, está vivo, o outro foi morto. Está lá na área do Lucélio, hoje, soltinho lá. Esse cara é a gênese do teu estado junto com o Ricardo Viana. Aí já começa os Oliveira. Morre um civil, dois policiais e morre o Osmar de Oliveira. Aí já tinham o pai e três deles mortos. Eu não coloquei os policiais como criminosos. Depois que eu terminei a edição, eu não quis mudar, tá? Me perdoe. Manuel Francisco era motorista da Prefeitura de Maringá, Moacir. José Francisco. Tem um deles que ainda está vivo, mas está preso. Marechal Cândido Rondon, não sei se tem o pessoal do Tigre ou do COI aí, é o batismo, né? É considerado o batismo... Não sei se o Coronel Péricles está aí, mas o Coronel Péricles participou dessa ocorrência. Dos três perpetradores, todos eram fugitivos de um presídio de Santa Catarina. Todos foram mortos.
Mas o que eu quero ilustrar com o vídeo? O objetivo meu no vídeo. Eu vou pegar lá o sequestro do Samuel Tolardo em Maringá, em 11/12/1991. Ali atrás está o Osélio de Oliveira. Esse cara foi morto no ano passado, uma ocorrência aqui em Curitiba. Fugitivo da fuga da PEP, a segunda fuga. Geral da rua do PCC em Rondônia. Primo dos Oliveira, do sequestro. Deu trabalho para a gente. O que eu quero mostrar com isso aqui? Como é uma quadrilha de primeira geração, como eu chamo ali e tal, dentro de um grafo, isso aqui é um grafo, ok? Isso aqui é uma entidade, tá? ou nó, como a gente chama. Isso aqui é uma aresta, tá? Só para os senhores entenderem que daqui para frente eu vou fazer muito. Mas aqui é para os senhores entenderem que dentro de um casal sai uma quadrilha familiar. Dessa quadrilha aqui, só a Rosete não delinquiu. Mora em Cianorte hoje. Eu estou escrevendo sobre eles e entrevistei ela. Mas até a Oda, que é a mãe, em 1987, ela responde com um roubo a banco em Campinas. Ela entrou com as armas escondidas numa cadeira de rodas. Essa família ainda dá problema em Campinas. Muito menos do que deram no final da década de 90. Muito menos. Mas ainda são criminosos. Dentro daquela priorização de alvos, que eu vou falar daqui a pouco, tem uma brincadeirinha. Na época de academia, isso para quem é militar vai lembrar disso aí, um certo saudosismo. O chefe de turma apresentou um pelotão pro coordenador e o coordenador mandou que o chefe de turma anotasse um determinado aluno. O chefe de turma viu que o aluno não estava em forma e questionou o coordenador. Mas por que ele não está em forma? Não, anota ele, porque se ele tivesse em forma, ele estava errado. E com o ladrão é assim. A técnica dessa quadrilha era engraçada. Eles usavam o Rio para fuga, assaltavam em São Paulo e vinham para o Paraná. Assaltavam no Paraná e iam para São Paulo. Usando o Rio. Foram... Entre começar e terminar, esses caras conseguiram agir entre 2012, terminando a ocorrência um pouco antes da Prosegur, no dia 7 de abril de 2017, em Alvorada do Sul. Tá? Ocorrência que o Bettini com certeza vai explorar daqui a pouco. Peter? Esse cara era um dos maiores explosivistas do Paraná. Vocês terem uma ideia. Dois explosivistas morreram dentro da represa em Alvorada. O Peter e o Tocantins. Fernando Rosalino Hernandes e o Wilton Ferreira da Costa, se eu não me engano. Tocantins e Peter. Tem uma coisa engraçada com esse cara. O vídeo travou, tá? Tem uma coisa engraçada com esse cara que esse cara não apareceu nas análises para inteligência em momento algum. Eu me lembro de ter conversado com o Rodney. Porque a inteligência da PF e a inteligência, na época, do Departamento de Inteligência do Estado do Paraná, praticamente foi uma operação onde houve integração da inteligência. Ou seja, eles tocavam uma parte da interceptação, a gente tocava outra. Como a gente estava vindo de várias ocorrências no interior do Estado, na região central, esse cara aparecia em tudo na região central, sumiu e a gente não acreditava que ele não estava participando. Mas ele não apareceu em momento algum. E aparecem dois caras da área central, daí, eu já vou falar sobre eles,
na ocorrência. A morte desses dois caras reduziu os crimes de novo cangaço em 37,5% no estado do Paraná naquele ano. Priorização de álcool. Pode passar. Agora as minhas redes começam a ter uma diferenciação. É? Vocês podem olhar ali, ó. São os hubs. Eles não estão interconectados porque isso aqui é uma fração de uma rede, tá? Eu peguei alguns bonecos que estavam lá dentro do iBase e montei uma rede para palestra. Todas essas redes são redes produzidas com material de fonte aberta. Aqui são criminosos. Vocês podem olhar aqui com relação às conexões, né? Isso aqui é um pequeno hub, um pequeno hub, um pequeno hub. O que é um hub? É um indivíduo que tem, é muito interconectado, ou seja, que várias arestas chegam nele. Quando a gente tem especialista numa aresta, é esse especialista que a gente acaba utilizando. Isso, em teoria de redes, é chamado de laço fraco. Ou seja, é aquele indivíduo aonde eu atingi, que ao ser atingido, fragmenta a rede. Naquela máxima de dividir para conquistar. E a teoria de rede, ela usa muito disso. Por não ser um exemplo didático, eu não quis poluir ele. Mas aqui as redes já começam a ser mais difíceis de ser fragmentadas. Até agora as redes eram simplesmente, quando ela é familiar, você vai atacar o núcleo familiar inteiro, beleza? Você não tem como matar a mãe, acabou a família. Mataram o pai, os caras continuaram a delinquir. Eu subo um degrau para cima nos Ricardo Viana, eu tenho um hub principal com vários indivíduos interconectados. Quando eu tiro ele, eu acabo aquela quadrilha. Qual é o grande problema que nós estamos enfrentando hoje? Eu fragmento em várias quadrilhas. Então, hoje o que está acontecendo, principalmente com o domínio de cidades, é que os grandes hubs foram extirpados, mas novos vieram. E hoje a dificuldade está em conhecer quem são esses problemas. Mas eu já pontuei vários aqui que continuam a delinquir, que estão na rua. Isso aqui é uma rede já de terceira geração, retirada de jornais só envolvendo questões de DNA no Paraguai. Da Prosegur Paraguai. E agora eu venho para a gênese, né? Para um crime tipicamente nacional, que tem que ser tratado com remédio nacional. Não adianta eu trazer remédio importado para um crime que é oriundo, né, de um processo tipicamente nacional. Então, não existe trazer... Pode-se trazer teoria de fora para tentar? Pode. Mas eu acho que as nossas soluções tupiniquins devem ser mais utilizadas para isso aqui. O que acontece com isso aqui? Internacionalização do crime, ou seja, nossos bandidos já começam a sair fora do país, já passa de ser um problema, a gente sai de um problema nacional e começa a exportar. Ah, tem a Prosegur Paraguai, só a Prosegur Paraguai? Não, nós temos túneis na Argentina, assaltos a carro forte no Uruguai, planejamento de roubos a reservas de ouro em outros países que não aconteceu, mas vão acontecer. O Matias alertou muito aqui ontem sobre a questão dos planos de defesa, que vão ser falados daqui a pouco. Façam. Todas as cidades que têm Cerete no Paraná foram levantadas. Todas as cidades que têm base de valor no Paraná, entre 90% e 80%. Eu sei quando vai acontecer? Não. Não se sabe.
especificidades de tarefa, ou seja, quando a gente se fala em articulação, né? Eu tenho o cara lá o cara que opera a arma antimaterial, o explosivista, o técnico em eletrônica, eu vou falar sobre um daqui a pouco, né? Que monta aqueles dispositivos de acionamento remoto que tentaram ser acionados depois de Araçatuba. Então, eu começo a ter especificidades. A utilização de ponto 50, falando sobre paranaenses, ela vem de um ex-sargento do EB, olha feio para mim não, Coronel, chamado Ademir, a gente conhece ele como sargento Ademir, eu não vou lembrar o nome dele agora. Ele está na região de Campinas, são dois irmãos, ambos oriundos do exército, ambos assaltantes a banco e dois paranaenses, criados na região de Campinas. Como a Dinei diz, né, Red Foot Land, pé vermelho, ele acaba saindo do Paraná, vai para São Paulo e se transforma em grande assaltante de banco. Então, a maioria dos que eu estudei que tem essa situação são referenciais no crime de assalto a banco. Treinamento. Eu quero chamar bastante atenção porque eu vou mostrar um vídeo aqui onde militares, paramilitares, treinam organizações criminosas. É. Manuel do Nascimento, o Coyote, foi treinado por um militar da Marinha Paraguaia para utilização de armas antimaterial e explosivos. Estava no Paraguai, planejou a fuga 1 da PEP, a fuga 2 da PEP, e para o pessoal de São Paulo, aquela fuga, a primeira tentativa de fuga do Marcola, que o pessoal ficou lá um tempão lá em P2, foi planejada por ele. E seria executada pelo Maguila. Aquela primeira tentativa de fuga do Marcola em 2018 foi avisada para o promotor Lincoln pelo Departamento de Inteligência do Paraná. E a articulação criminosa. Quando eu falo em domínio de cidades, eu coloco um conceito de randomicidade. Isso é culpa de ser da área de informática, né? Randomicidade é uma coisa que não estabelece padrão. Ou seja, eu vou assaltar hoje, eu escolho o A, amanhã eu escolho o B, depois eu escolho o C, aí eu pego o A de novo, depois eu pego o D, aí eu volto para o B. Ou seja, o grande problema de entender o domínio de cidades é justamente isso. Mas eu provo através de grafos que com 10 bonecos, ou seja, com 10 pessoas, com 10 entidades, eu coloco todos os 26 domínios de cidades que nós tivemos no país entre 2015 e 2022. Por quê? Estudo de redes e entender a complexidade que isso se torna e também conhecer os bonecos. Mas o que eu falo para o senhor é que os atores, os bonecos dessas ocorrências, são esses que eu estou pontuando desde o primeiro vídeo. Essa é uma rede de domínio de cidades. E aí, Dourado? Como é que eu combato isso aqui? Espera aí só um pouco, deixa eu só voltar. Volta para mim lá na rede. Isso é uma rede real, utilizada em uma operação chamada Flashback, do Ministério Público do Alagoas, com o Ministério da Justiça. Essa não vem de fonte aberta, por isso que ela está bem fechadinha ali, para que ninguém entenda o que está acontecendo ali. Mas o que eu quero mostrar para os senhores, é possível identificar hubs aqui, ok? Pontos de fração aqui já não. É. Mas aqui eu conheço um hub, aqui um hub, aqui um hub. Tá? Mas o meu problema está aqui, identificar quem está aqui no meio.
Através de ciência de redes e de um processo chamado cálculo de centralidade ou análise de rede social, eu consigo fazer isso aqui ficar simples. Alguém aqui já escutou falar sobre a teoria dos 6 graus de separação de Milgram? Alguém conhece? Tem alguém de computação aqui? Milgram, em 1969, ele fez uma experiência nos Estados Unidos que consistia em pegar 50 pessoas da costa leste a oeste, enviando carta de um para o outro para que esses chegassem um no outro. Ele chegou à conclusão que eu tenho 6 graus de separação entre uma pessoa para as minhas cartas ou a minha informação chegar da costa leste à costa oeste dos Estados Unidos. Ou seja, com 7 pessoas e com relacionamento de 7 pessoas, ou seja, 7 arestas, eu conseguia sair da costa leste e chegar na costa oeste. Aí o Facebook, todo mundo aqui eu acredito que tenha, são poucos que talvez não tenham, ou um Instagram da vida, mas o Facebook provou em 2016 que os graus de separação entre uma pessoa em qualquer lugar do mundo vale 3,63. Ou seja, com 5 pessoas, porque não existe 3,4, ou seja, eu tenho 4 arestas, com 5 pessoas eu consigo me comunicar em qualquer local do mundo. Porque onde eu quero chegar com isso? Se os meus bancos de dados forem populados dessa forma, com criminosos, eu começo a provar e começo a conhecer os problemas. É lógico que uma rede de tráfico é diferente de uma rede de roubo a banco, domínio de cidades. Elas têm especificidades. Os cálculos de uma rede são diferentes da outra. Quando o Bruno fez o primeiro estudo dele, ele usou uma rede de pedofilia na Dark Web. Eu me lembro de passar, eu não tenho essa aqui, mas eu me lembro de ter passado, o Matias já usou essa rede, quando eu peguei 40 mil páginas de relatórios do PCC, ali da região do GAECO de São Paulo, e coloquei no I2. Virou um monstro. Ela não consegue rodar mais. Eu não tenho capacidade computacional para rodar ela. Estou tentando transferir as tabelas para não perder o trabalho, que deu um trabalho do caramba. Mas para os senhores entenderem a complexidade do problema. Aqui eu tenho 440 mil linhas. E o que é isso aqui? Isso aqui é a geral de estados e países do PCC no Brasil. Qual foi a conclusão que nós chegamos depois de atuar nessa rede e quebrar os hubs principais? Porque eles só tinham canela para estudar 20. Ou seja, tinha ouvido para 20. E eu precisava, dentro de um universo de 440 mil linhas, pontuar para eles os 20 principais. Foi feita com uma ferramenta chamada Analyst Notebook da IBM, e a grande maioria das polícias do Brasil usa para desenho, para fazer aqueles grafozinhos bonitos, colocando um boneco, uma arestinha, um boneco, uma arestinha, um boneco, e não usa a capacidade computacional da ferramenta. A maioria das polícias do Brasil tem. E quem não tiver com um tratado de cooperação técnica com o Ministério da Justiça, ele fornece. Passa para mim. Aqui já entra a fase domínio de cidades. Eu atribuo 4 ocorrências, porque eu acabo puxando a Prosegur Paraguai, a primeira fuga da PEP, mas eu chamo a Prosegur para o Brasil porque o Matias tinha uma informação e se tratava da seguinte informação, veio para nós com o seguinte fragmento. Criminosos faccionados da região de Maringá e Londrina haviam ido ao Paraguai para treinar, para realizar uma grande ação na região sudoeste do estado do Paraná.
Esse era o fragmento. E conversando com o táxi, eu não sei onde é que o táxi está aí. O táxi está por aí? O táxi me passou um documento há pouco tempo. O documento é de 2016. Que o DPI havia feito, pontuando 5 desses caras. O Brasil teve 3 eventos de domínio de cidade para presos, tá? 2 no Paraná e 1 no Maranhão. Para não deixar a polícia chegar, nessa ação tinham 3,50 posicionados em viadutos. Fora os caminhão, carro, caramba, que queimado. Guarapuava, né? Já foi falado bastante. Do Nascimento, Tiago Cristiano Justi, Bilil, não vou lembrar o nome dele agora, Febrônio, o cara aparece, Nego Regis, Davi Marques dos Santos, irmão daquele que foi morto, Caio César Bonotto Cavalcante, Osélio de Oliveira, a família Oliveira, Valacir de Alencar, Daniel Ronaldo Estrela, Raimundo Aparecido, de cá, estava em Guarapuava, foi morto pela polícia de Goiás. Primeira fuga da PEP, em 15/1/2017. Para que foi essa fuga? Cooptação de mão de obra. Exclusivamente feita pelo PCC. Planejada pelo Manuel do Nascimento, fugiram 28 presos, 3 foram para São Paulo, 25 fracionaram, 13 foram para o Paraguai, 12 foram para Pedro Juan Caballero. Os 25 foram treinados no Paraguai. Um pela European Security Academy, e outros por um gendarme espanhol, sniper, inclusive fez curso de progressão em favela no Rio de Janeiro. Tive essa conversa com o coronel Irá em Umuarama. Umuarama não, em Campo Grande. E o treinamento para a execução de novas tarefas. Quando a gente fala para os senhores que quando arruma uma situação dessa não é para partir para cima, é justamente porque esses indivíduos, além de estarem com armamento antimaterial, eles também estão treinados. Eu fiz entrevista com 2 desses meninos, e uma das coisas que ele me falou numa entrevista foi que eles chegavam a dar 1.000 tiros por dia. Quem dos policiais dos senhores faz isso? Desses meninos, alguns deles colocaram o geral da rua do PCC para correr lá em Ponta Porã. Por quê? Foram cooptados pelo Pavão. E estão gestando uma nova organização criminosa. E vai dar trabalho. Aqui são fotos
não tem vídeo, de treinamentos que foram feitos para bandidos, inclusive com os bonecos que treinaram. Passa para mim. Treinamento de segurança do Rafa, a empresa que treinou. O gendarme espanhol, sniper. Muita gente fez curso com esse figura. Esse é o gendarme. Os nossos paranaenses da segurança do Pavão. Olha a evolução dessa meninada. O da direita, que é o Rafael, ele já havia feito treinamento. Isso é dentro da fazenda do Pavão. Olha a posição deles agora. São meninos que eu tive acesso, participei de prisões. Aí são os meninos, na fazenda do Pavão. Também foi um treinamento do Paraguai. Vou dar uma acelerada, pessoal. Ainda tem mais um vídeo. Mas por que eu quero mostrar isso para os senhores? Porque não é mais alguém com 38 canela seca que está atirando na gente. Não dá mais para o vigilante só usar uma 12, né, Alexandre? Como Prosegur Paraguai, 24/4/2017, arrecadação de dinheiro para a fuga do Marcola, certificação do treinamento, ou seja, provar que aquele treinamento deu certo, que eles vinham tentando fazer isso desde 2016. Então esse foi, da mesma forma como em 95 o Tigre e o COI tiveram o batismo de fogo lá com o Marechal Cândido Rondon, o Prosegur Paraguai foi o batismo de fogo para alguns PCC. Não é um roubo exclusivo do PCC. Como o Dourado bem falou aqui ontem, o bandido vai roubar para ele. E a questão dos 18 matches de DNA, ou seja, na Prosegur Paraguai até agora, são em torno de 36 DNAs que foram coletados, 18 ainda são desconhecidos. Tá? Mas 18 já foram. E quando prenderam o Manuel do Nascimento, eu lembro de ter ligado para o Emerson, que era o delegado da PF, que estava tocando o serviço, e falou, ó, pode fazer DNA dele que vai dar Campo Grande, a morte do agente penitenciário e Prosegur Paraguai. Falei, ah, Comércio, está louco. Rouba protege Guarapuava, em 16/4/2022. A gênese de uma nova ordem nas organizações, ou seja, não é só o PCC que está dominando isso mais. A gente tem vindo com outras organizações criminosas, algumas até gestadas dentro de unidades prisionais dentro do Paraná, que são exclusivas do Paraná, que participa desse assalto. E a necessidade de se reagrupar. Estudando o roubo de Guarapuava, vocês podem ver, quem estudou aqui, vai ver que já não foi um crime tão organizado quanto Araçatuba, quanto Botucatu, ele foi um pouco mais bagunçado. Por quê? Alguns bonecos foram tirados do cenário. E a necessidade nossa, enquanto polícia, é entender quem são os bonecos novos. E novas quadrilhas estão se formando e novas pessoas estão vindo. Dentro do F3EAD, eu uso só três das letras, tá? Dentro do monitoramento sistemático de alvos, que é o procurar, fixar e finalizar. Fixar, ou seja, criminosos que a gente sabe que estão delinquindo, mas que a gente não sabe onde está. Então ali eu tenho Goiás, Panê, Caio, Ciarelli, nomezinho, quarto ali, é o especialista em montar os explosivos que os senhores estão sofrendo aí no Brasil inteiro.
Márcio do Carmo Pimentel, na minha opinião, 01 a ser buscado no Brasil hoje. Aonde o Márcio estava? Naqueles roubos de Querência do Norte, 2005 até 2009. De 2009 a 2017, um aluno dele é quem perpetra junto com criminosos da área de Apucarana. O Finde, pessoal, por que, que ele está entre... O Coronel Racorte estava falando antes sobre umas favelas e sobre algumas pessoas. Criminosos de alto potencial que participam desses crimes e sequer têm mandado de prisão. Então nós temos que ajustar. Ou seja, primeiro, melhorar a questão, que ele tenha mandado de prisão, ir para a procura e finalizar. E o finalizar? É quando a gente quebra essa aresta. Mas não existe finalizar se a gente prende e esse cara ainda continua usando a prisão como escritório por crime. Então, o finalizar pode ser extirpar, ou seja, eliminar para sempre, ad eterno, ou prender esse cara e manter ele isolado. Vocês lembram aquela quantidade de crime que teve na Bahia, ano retrasado, ano passado? Esse cara estava gestando aqueles crimes dentro de unidade prisional. José do Carmo Silvestre, Quintal. Participa de um primeiro roubo no banco, a banco aqui, a Carro Forte, no Paraná, em 95. Rouba com Francisco Teotônio Pasqualini em 93, no Ceará. Luciano Castro de Oliveira, Zequinha. Paranaense de Campo Mourão. Maguina. Rinaldo Francisco da Silva Ferreira. Preso em Goiás pelo Câmara. Bem na época que a gente estava fazendo as operações que mataram o Jadiel, que o Dourado usou uma foto bem impactante dele ontem. O Aleixo Gomes de Jesus, que foi preso aí, é um dos primeiros da Gênesis ali do domínio de cidade. Passa para mim. Aqui é só mais uma linha desses criminosos trazendo para as ações e o que aconteceu. Vem se tornar a Gênesis criminosa do Nordeste, assalto do ouro. Eu coloquei pilotos aí porque o El Leite de Souza foi piloto do Beira-Mar, morava em Cambé. Gerson Palermo fez o roubo 280, é a mente criminosa. Daniel Vinícius Canônico, vários roubos de carro forte. Everaldo Alves dos Santos. Por que Everaldo Alves dos Santos? Lembra das armas de Araçariguama, depois do roubo de Guarapuava? A chácara era dele. Ele roubou aqui em 1999 e foi preso. O irmão dele tem um mercado em Cianorte. Amaral é da linha de Novo Cangaço na região central. Se queres conhecer o passado, examina o presente, que é o resultado. Se queres conhecer o futuro, examina o presente, que é a causa. Pessoal, com aquela frase, eu quero dizer que dentro das nossas instituições, as soluções estão. A gente só precisa saber que gaveta abrir. Bom dia, muito obrigado, pessoal.